Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, vocês, eu vim dar um recadinho aí, que vocês não estão se inscrevendo no meu canal, vai ter que se inscrever mais, deixar esse like bem grandão, e vocês vão ter que encher chuva de like. Então, gente, foi só um vídeo, então espero que vocês tenham gostado, um super beijo e tchau!